Bom, estamos na chácara. Sábado, hoje é um sabadão. Já daqui a pouco chegam as minhas filhas e amigas e amigos para o churrasco aqui que vão fazer. A gente já deixou a piscina limpinha. Aprendemos no YouTube e um pouquinho na Leroy Merlin. Leroy Merlin, como limpar, limpamos e tá clarinha a água, linda, linda, linda. Estamos, o filtro tá funcionando perfeitinho. E tá tudo muito bonito aqui. Daqui a pouco eu vou trocar aquele tronco ali, talvez amanhã. Pra cá tá tudo certinho, tudo ajeitadinho. Tá esperando elas chegarem agora. Daí depois a gente vai filmando um pouco e brincando. Vamos ficar até amanhã. Tá tudo muito legalzinho. Pusemos uma telha aqui já de cara. A telha que faltava. Pusemos a telha aqui. Que assim já não cai água ali. Já vai direto. Ficou ótimo. Beleza. É isso. Estamos aí. Madame ali. Churrasqueirinha. Vou pegar a churrasqueirinha. Bom, o pessoal chegou. Olha quem tá ali. Tá curtindo a rede. Curtindo a rede. Malik e Tatiana. Ali são os amigos. Marcela, Naldo. Aí. Marcela só na piscina. Daí, minha outra filha Camila. Cadê? Eu preciso do saco de plástico. Preciso. Ah, a Tânia tá ali, fazendo os negócios. Cuidado, isso aqui é afiado. Agora adivinha quem está, quem vai ficar na churrasqueira. Adivinha. A churrasqueira ali. E este que vos fala vai ficar na churrasqueira. Bom, daqui a pouco a gente vê mais, ó. E o ambiente está formado. Só falta a Vivi, a esposa do Naldo, mãe da Marcela. E a tia da Marcela, tia, desculpa. Daí, olha lá. E essas meninas aqui, a Marica já entrou na piscina, saiu rapidinho, a Tatiana também entrou. Já. A Tatiana também entrou. E é isso, estamos indo. Churrasquinho saindo, aí, churrasquinho saindo e a conversa ali correndo solta. Ainda falta o casal de amigo nosso que tá vindo aí, Caibara e Vânia. Pessoal, para quem quer ficar aqui dentro, assistir televisão dando dormida, as camas estão aqui. Caibara trouxe um chopinho delicioso, chopinho natural, muito bom. Então, para quem quer tomar uma cervejinha, está aqui no ar livre, com churrasquinho, com brincadeira, quem quer participar de uma conversa boa, de uma brincadeira legal, conversinha saudável, gostosa, olha lá, olha lá.
Saúde pra dar e vender. Como a gente não ganhou na Mega Sena, a gente tem a consciência que com pouco a gente vive bem e se diverte, né? Daqui que eu te filmo agora também um pouco, você com, a sua, com o chopinho que você trouxe. Estreia da piscina, essa vai pro YouTube. Ah, Marcela, a Marcela foi a primeira. Ah, e esse é o meu amigo Caibar, dá um brinde aí com esse chopp aí. Saúde. Saúde! Esse é o chopp que o Caibar trouxe e é delicioso, hein? Muito bom o chopp, gostei. Tá uma delícia, assim. Esse entardecer aqui tá lindo, olha o sol lá. Lindo, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Pode pegar aí, pode pegar se quiser. Chama ela. Olha lá, olha lá. Vem, vem, vem. Vem nada, cara. Quer ir lá com a tia? A madame aqui, nós já comemos uma pizza deliciosa. Minha filha mais velha aqui no vinho. Minhas novas, mais nova. Mais velha tá ali com a Mari, com a cachorra. Número 2, não vem, mais velha. É, a mais número 1, número 2. A número 1 tá chegando agora e a número 2 tá aqui. Então, e essa aqui é a mamãe novinha. Essa é mais a número 3. Então, agora, mostra a pizza aí, Tânia. Mostra a pizza. Já tá lá dentro. Nossa, que pizza que nós comemos aqui com vinhozinho delicioso. Delicioso. Uma delícia. Olha, hoje foi um dia especial. Muito legal, muito gostoso. Bom, estamos iniciando nosso café da manhã. Vânia, bom dia. De novo. Tava ele, a Tânia está ali fazendo. Está no fogo na lenha com o nosso pãozinho aqui dentro. A gente comeu, o nosso pãozinho está ali no forno. O fogo está crepitando. E só porque ela está em cima, ela pode ser temperada e de qualquer jeito. Estamos iniciando no Tocaibara. Eu não sabia que vocês estavam me atendendo. O dia está maravilhoso demais. O dia está maravilhoso demais. Que lindo. Hoje, antes de ir embora, a gente vai comer mais um churrasquinho. E eu vou trocar esse tronco aqui, dessa casa de passarinho. Eu vou pôr aquele que tá ali no chão. Vou pôr a casa passarinho mais bonitinho que eu comprei do nosso amigo Giovanni. Ele faz essas coisas. E vamos aproveitar o dia, que tá muito, muito bonito. Deixa eu ver aqui. 9 horas. Vai. 9 horas vai começar a comida dos peixes a cair. E eu vou dar uma olhada. Olha que paisagem maravilhosa, hein? Linda demais. Paisagem de interior bonita, viu? Bom, eu vou. Os bichos estão. As aves estão. Já iniciaram o seu dia faz quase um tempão. Tá tudo. Lá no fundo, não sei se vai dar para ver. Não sei se eu vou dar um zoom também. Tem uma galinha do mato lá passeando. E aqui estão as nossas galinhas. E o galo ali na sombrinha. Ah, tudo. Vamos lá. Guardar um pouquinho aqui. Bom, acabamos de tomar café. Alguém. É. Alguém derrubou o café na mesa aqui. Alguém. Alguém derrubou. Alguém. Alguém derrubou. Derrubou o café na mesa. E agora? Começa com A. Eu agora estou saindo ali. Estou falando mal de mim, Jali.
Eu agora estou fazendo a colocação da nova casinha de pássaros lá. Que vai muito bonitinha tudo. Eu já estou preparando tudo para receber a nova casinha. Já estou filmando direitinho, começar a filmar. E vou. Já tirei a outra já pus aqui no chão, já tirei dali, já estou fazendo um buraco. O buraco já está ali. Já estou fazendo a outra, que a outra é bem mais charmosa, mais bonitinha. Bem mais charmosinha. Então vou deixar filmando aqui e vou continuar. Bom, como eu falei, o dia está maravilhoso. Vou continuar fazendo ali a furação. Já fui lá, já acertei a casinha. Só vou fazer o furo depois no tronco ali para a casinha ficar em cima. E agora eu vou continuar o trabalho aqui por enquanto. Vamos lá. Ficou muito legal, ficou da hora. Olha lá, ficou um negócio muito bacana. Acho que os passarinhos vão gostar de comer nesta casinha. Então, está ótimo, de todos os lados, muito legal. Já a gente vai fazer outro churrasco aqui e vamos seguindo a vida.
Bom, hora do almoço. Agora aquele churrasquinho delicioso. Ah, todo mundo aqui só comendo aí. Camila, Tatiana, comendo, e eu naquele canto de lá. E a Tânia já está no quarto prato aqui. Que mentira. Olha, mas tá bonita a carne. O churrasquinho tá demais. Ó. Muito bom, com uma maionesezinha. Foi a Tatiana que fez, exatamente. Bom, o dia foi lindo, fizemos de tudo um pouco. Já tampamos a piscina. Estamos nos preparando para ir embora. E espero que todos gostem do que vão ver nos vídeos, né, do que estão vendo nos vídeos. E vejam que também, além do trabalho, temos a diversão, né? Que é muito legal. Casinha do passarinho aqui feita. Temos duas. E as coisas estão todas encaminhadas muito bem. Pessoal, quem gosta dos nossos vídeos, gosta das coisas do interior, se derem um link vai ser ótimo para a gente dar continuidade. Derem um like, se inscreverem, compartilharem com outras pessoas. Nós agradecemos muito. Um abraço a todos, mostrando esse dia maravilhoso. E até o próximo, se Deus quiser.